Se durante o crucifixo invertido você está sentindo na frente do seu ombro, isso não deveria estar acontecendo. O que que a gente vai fazer então? Quando você puxar, você não pode, ó, deixar o seu ombro apontando para baixo, beleza? Ó, então isso aqui não pode acontecer. Aqui a gente vai estar realmente forçando o nosso osso, nossa articulação. Então o que que a gente vai fazer aqui? A gente vai, ó, juntar lá atrás. Então, ó, puxou, ó, junta. Ó, sim, juntou, ou não. Ó, não, certo? Não mexer só o braço. Sim, mexer a escápula junto. Fazer de lado. Então, ó, não, beleza? Ó, ombro pontudo, né? Apontando pra frente. Agora, ó, sim, ó, abrindo. Ó, como aparece aqui o símbolo da minha camiseta, ó. Porque o peito tá alongando, ó, tá abrindo. Olha agora. Certo? É isso aí.